Governo Timor-Leste aprova oção ao valor dólar americano token e de resim, onde for apoio humanitário para o povo Ucrânia. Apoio humanitário no Timor-Leste até o povo Ucrânia, né? Aprova o sireno em Conselho Ministro no Berlau e a quarta semana, né? O projeto de resolução do governo niano com o donativo valor dólar americano token e de resim atua ajuda o povo Ucrânia a ser vítima da invasão russa. Autoridades das Nações Unidas, cidadão Ucrânia, token e de resim, mas afeta o conflito entre o país ruané no cidadão Hirakne, refugia ona na nação Seluk, onde salva an. O Conselho Ministro aprova o donativo ida, no vemos que Timor-Leste rala doação, apoio. Nós vemos que Timor-Leste se for para o Programa Alimentar Mundial, para o WFP, onde ele ajuda a ser na operação, onde responde à situação de crise e na situação humanitária e a Ucrânia. E a Ucrânia, nós vemos que a situação que acontece agora em Ucrânia é preocupante e o governo de Timor-Leste manifesta na preocupação com a situação humanitária. E a Ucrânia, no código do NE, o governo decide atuar apoio 1,5 milhões. 1 milhão e 500 mil. Juta Ida, Rio Antos Lima, 1,5 milhões. Antes, né, se o governo MOS manifesta ao povo Timor-Leste na solidariedade com o povo Ucrânia, também reta a invasão da Rússia. Conflito entre Ucrânia e Rússia acontece hoje em Lorong Rusing Hat, em fevereiro, foi o presidente da Rússia, Vladimir Putin, anuncia a operação militar para a Ucrânia com a escala de Bebot. A operação militar está uma semana rua, notou agora continua na manas, onde a mate no Hakane cidadão civil no militar barrack, além de né, estragamos infraestrutura, facilidade pública, edifício Bot Sira, no comunidade Neuma. Agustin da Costa, GMN.